Polis. Não, gente, eu não vim mostrar sobre as minhas mechas. Ai, meu Deus, o cenário caiu. Eu não vim mostrar sobre as minhas mechas. Em outro vídeo eu mostro pra vocês. Porque hoje o vídeo é sobre. Gente, eu tô muito resfriado. Ai, desculpa ter o caso toda hora. Então, gente, hoje o vídeo é sobre top 6 ml PTubers gringos que eu mais gosto. Ai, eu vou ter que ficar assim toda hora, gente. Não é 10, não é 5, eu encontrei 6 porque é 6, né? Então vamos começar. O primeiro da lista aqui, gente, é o Ian Soda. Esse canal aqui dessa menina é muito legal. Só que ela não tá mais fazendo vídeo de MLP, mas mesmo assim sou inscrito no canal dela, porque eu gosto os vídeos das antigas. O segundo é Lyra's Plate Panquecas. É alguma coisa de Lyra gosta de panquecas, eu não sei direito trazer esse nome, mas é muito legal o canal dela também. E a principal do canal dela é a Lyra. Vamos para o próximo. O próximo é MLP Stop Motion, gente, é muito legal. Só porque o nome é MLP Stop Motion, não quer dizer que só tem Stop Motion, também tem vários tipos de coisa de MLP, é muito legal. MLP Fever é um dos meus preferidos, gente. É muito legal o canal dessa aí. Eu acho muito legal o canal da Cleo. O nome dela é Cleo, que ela fala no começo dos vídeos. E eu acho muito, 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 muito legal. O próximo é Alice LPS. É muito legal o introzinho dela. Eu sei que o nome é Alice LPS, porque ela fala de LPS e MLP. Eu acho muito legal o canal dela. Ela mostra a cara dela, é muito legal. A maioria deles aqui não mostra, mas ela mostra. Ela e a Lyra, elas mostram. E o último é The Majestic Melon. Que a OC dela tem a ver com melão, alguma coisa assim. Que é muito legal a OC dela, acho muito fofa. E acho as vários vídeos legais que eu muito gosto. E os meus preferidos dessa lista, gente, ultimamente, é a MLP Fever e a Alice LPS, porque eu gosto muito dos canais dela e eu vejo os vídeos dela nova recentemente. E agora eu vou mostrar as minhas mechas. Olha aqui, gente, as mechas estão bem bonitas. Se vocês quiserem, gente, que eu ensine como eu fiz essas mechas, vocês botem aqui nos comentários, porque eu tinha feito um vídeo falando sobre isso, só que eu acabei não fazendo porque eu esqueci, né? Que eu tava lá fazendo, todo distraído, e acabei não fazendo. Mas é muito legal essas mechas. Vou mostrar outras. Tem a roxa. Eu acho também que essa combina muito. Fica muito bonitinho. Tem a laranja, gente. Tem a laranja, gente, que combina com o fundo. Que fica o cabelo tipo Sunset Shimmer, mas não combina com a pele dela. E falando na pele da Pony, gente, não sei se vocês perceberam, mas ela tá perdendo o glitter. Ela tá perdendo muito glitter. Eu não sei o que tá acontecendo com ela, né, gente, que eu nunca mais lavei ela. Mas ela tá perdendo muito esse glitter que ela tinha quando ela era nova. E a última que eu vou mostrar, gente, que tem muita que eu fiz, é a verde água. Gente, a verde água é muito linda. Eu acho que combina com a amarela, eu acho que fica bem bonito. Tá bom, vamos terminar o vídeo. Então, Everponies, esse foi o vídeo, mas eu vou falar um último aviso. Lembra que quase no começo do vídeo eu falei pra vocês que eu tava muito resfriado? Então, sobre isso, vida na fazenda, eu não sei quando eu vou fazer, porque eu tô muito resfriado. Aí eu não vou conseguir fazer a voz dos personagens direito. Que é principalmente ela também. Aí eu não vou conseguir. E quando eu passar meu resfriado, eu vou começar a fazer os episódios de Vida na Fazenda, que eu não fiz ainda nenhum. Eu fiz só o primeiro, gente. Só que não adianta postar só um e depois não postar mais. Então, Everponies, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. E até o próximo vídeo, que eu não sei quando será, mas tá bom, né?